Segundos. Na nona colocação, Emanuel Pombo, na prova masculina, com 1.01
4,21. Na quarta colocação, na oitava colocação, Bruno Caio de Carvalho Pereira, com o tempo de 1,01,19. Na sétima colocação, Johnny Fornari, com 1 minuto gravado, 0,00,67. Antônio Leiva, na sexta colocação, com 1 minuto, 0,00,29. Temos Mário Jarrim na quinta colocação, com 59,78. Roger Vieira, da Cyclos Vieira, quarto colocado. Ele fez o tempo de 59,51 segundos. O Wallace Miranda, terceiro colocado até o momento, com 58,56 segundos. Segunda colocação com o Felipe Bolk, que é o atual campeão da prova, com o tempo de 58,51 segundos. E Marcelo Gutierrez. Marcelo Gutierrez, para quem não sabe, no ano passado fez o melhor tempo da prova. Teve um problema técnico no domingo e não participou. Mas esse ano ele vem também, o melhor tempo da prova até agora, com 57,90 segundos. Marcelo Gutierrez é o primeiro colocado. E esses são os 10 pilotos que estão aí na grande semifinal de amanhã. Porque na semifinal se elimina 5 e só 5 pilotos vão em busca do caneco. São as emoções para você da 11ª edição da descida das escadas de Santos 2013. Solta o som, DJ!